Sim, bem necessário. Fala que a Alexa não me diz que só nós. Antônio Vicente, Alex, que só nós. Vitória Granado, hello. Hi, Cairo. Ano Bambina, que você subiu, bro. Hello. Sulesco Mar, thank you. Mãe, eu sinto só uma coisa. Hi Jefferson, good morning. Guys, I'm hungry. Tunog-tunog yung chan puno ko kayo. Andy, hello. Hey, buto na. I'm hungry.